os alvos, puxando a telha em linha reta aqui daquela parede onde estão alinhados lá os alvinhos lá. 10 metros aqui do alinhamento dessa aqui no chão. Ok. Agora o bicho vai pegar! Também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de roer. Pega um, pega geral. Também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de roer. Pega um, pega geral. Também vai pegar você. Tropa de elite, osso duro de roer. Pega um, pega geral. Também vai pegar você.
pega geral, também vai pegar.